para rir. Dentro é quase outro. Nem tem peso nem nada. Mas atenção, que eu estive a ver e... quando construí o computador era de 750 a 800 e custou-me quase 200 euros a fundo. É do pior que pode haver. Pronto. Colega na altura disse, porque lá no anual são 2-3 cruzeiros por ano. Eu já fui trocando.